Fala galera, meu nome é Lux Santos, bem-vindo ao meu primeiro curso de batera completo. Essa é a nossa aula número um e na aula de hoje a gente vai aprender uma das coisas mais importantes na hora de estudar um instrumento. Não importa se é batera, se é violão, não importa o que você vai estudar, o que eu vou te ensinar hoje é extremamente importante. Bora lá! Seguinte, galera, hoje a gente vai aprender como estudar o um instrumento. Eu trouxe para vocês hoje 14 regras do Thomas Lang, onde eu vou mostrar os caminhos para que você tenha um bom desempenho no estudo do instrumento. Não só a batera, mas também de outros que você queira tocar, beleza? Bora lá então e ver que regras são essas. Regra número 1, um, nunca toque quando estiver praticando. Nunca toque quando estiver praticando. O que, que é isso? Galera, quando a gente está é, estudando, tá? Quando a gente está estudando, quando a gente está praticando um instrumento, um determinado exercício, é muito comum a gente ter dificuldade para executar esse exercício e muitas vezes a nossa frustração nos leva a parar o exercício. A parar o que a gente está fazendo e começar a tocar algo que a gente já se sente um pouco mais confortável ou simplesmente botar para fora essas coisas. Isso muitas vezes é o nosso ego ali que tá um pouquinho mais machucado ali porque tu não consegue fazer a parada. Pessoal, não façam isso, você está perdendo tempo. De pouquinho em pouquinho que tu vai fazendo isso, tu vai perdendo muito tempo de estudo. Não faça isso. Foque. Olhe ali o que você tem que fazer. Quebre o exercício, faça o exercício diversas vezes, mas foque, não toque quando estiver praticando. Prática é uma repetição. Prática é um exercício onde você vai ficar repetindo diversas vezes, às vezes o mesmo padrão, às vezes três, quatro compassos onde você vai ficar repetindo aquele mesmo exercício até conseguir internalizar isso em você. Regra número 2: muito parecida com a regra número um: nunca pratique quando estiver tocando simples pessoal se você vai fazer um show se você vai vai tocar alguma música quando você vai fazer esse tipo de vivência quando você vai fazer esse tipo de vai estar tá vivendo essa situação de tocar com alguém tocar fazer uma apresentação fazer um show não importa você nunca toca aquilo que você está estudando você toca as coisas que você já sabe fazer as coisas que você internalizou é um erro muito comum muito comum mesmo que a gente pegue e tente inserir aquela frase que a gente está mais ou menos, que a gente praticou a semana inteira e a gente quer muito inserir aquela frase. Só que, como aquela frase às vezes não está internalizada, isso pode gerar alguns erros ali no, no meio do percurso. Então, galera, muito importante: regra 1 um e regra 2. A segunda regra, quando a gente for se apresentar, quando a gente for tocar, não importa o que você vai fazer, sempre toque aquilo que você está seguro em fazer, sempre toque aquilo que você internalizou. Não use o espaço de um show para tentar fazer experimentações, no caso é o melhor caminho. Regra número 3. Exercite-se todos os dias. Tenho em mente qual é o objetivo de vocês. Eu quero ser um batera profissional. Se você quer ser um batera profissional, tenha isso muito claro na sua mente. Eu quero me divertir. E a construção de se exercitar todos os dias passa por ter os objetivos muito claros na nossa na nossa mente. Saber o que a gente quer é um fundamento muito muito importante para conseguir fazer com que a prática seja melhor e com que a gente consiga ter uma eficiência melhor na hora de estudar. Regra número 4. Pratique como você toca. Não adianta nada, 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 nada você pegar e tentar praticar de uma maneira mais leve, de uma maneira mais tranquila, se não é dessa maneira que você vai tocar. Da mesma maneira, não adianta nada você praticar usando uma força absurda se você tem que tocar de uma forma mais leve. Não é assim que funciona. Jogadores de futebol às vezes ficam treinando e fazendo treinamentos muito extensos e muito fortes para quando chegam na partida estarem com o corpo já determinado para fazer aquilo. O mesmo acontece com a gente que está estudando batera. Quando você for praticar, é muito importante que toda a sua prática seja baseada na maneira, na forma como você toca e, claro, sempre alinhado com os seus objetivos. Regra número 5. Faça tudo conscientemente. O que, que isso significa? Significa que você tem que ter muito claro. Tudo que a gente faz tem um porquê da gente fazer aquilo. Você tem que ter suas metas desenhadas. Ah, pega um caderno e anota o que você quer. Eu quero tocar mais rápido. Eu quero tocar um groove difícil. Eu quero tocar o groove do batera X, do batera Y. Tenha isso em mente para que você consiga atingir os seus objetivos e tornar a prática uma coisa um pouco menos maçante. A prática é maçante. A prática dói. Mas se você tem os seus objetivos claros e põe metas, põe ali, eu quero atingir tantos, eu quero ser um batera rápido e eu quero estar tá numa velocidade X em tantos tempos. Se você tem isso muito claro na sua mente, pode ter certeza que você vai colher esses frutos. Regra número 6: concentração, concentração e concentração. É muito difícil a gente conseguir manter a nossa concentração. E principalmente no mundo que a gente vive hoje, onde o nosso celular está lá bombando a notificação, está cheio de coisa. Mas quando você for praticar, quando você for fazer e se dispõe a fazer algo, visando ali as suas metas, os seus objetivos, faça isso de forma consciente e faça isso concentrado. Tire um tempo, quebre o tempo. Por exemplo, se você não consegue se concentrar uma hora inteira, tenta se concentrar 30 minutos. Mas nesses 30 minutos, Faça isso de forma consciente. O que, que significa isso? Põe seu celular no modo avião. Não recebe ninguém. Não pega e foca aquilo. Cara, eu preciso resolver esse exercício. Se fosse o seu trabalho, você teria que fazer isso, cara. É isso. Encare o estudo, o estudo, como uma forma de um trabalho. Regra número 7. Faça o exercício até ele estar completamente dominado. Como assim, Luke? Faça o exercício até terminar. Cara. Você tem metas, você tem objetivos, então foque nesses objetivos, foque nessas metas. Pegue um exercício e fique trabalhando ele. Tenha um tempo, tira um tempo com aquele exercício ali e fica trabalhando ele até que você consiga fazer ele de forma natural, até que você consiga executar ele de forma natural e que ele faça parte do seu vocabulário. Quando a gente consegue executar algo de forma natural, sem pensar muito no que a gente está fazendo ali, significa que isso se tornou parte do nosso vocabulário. Então, pessoal, façam o exercício até terminar, não desistam do exercício. Foque! Regra número 8, não saia do exercício. Se você pegou e se programou para ficar 20 minutos no exercício, então fique 20 minutos no exercício. Se você se programou para 15, fique 15 minutos fazendo exercício. Normalmente eu uso um temporizador para fazer esse tipo de coisa. Eu ponho lá que eu vou ficar 5 minutos tocando determinado exercício, eu fico 5 minutos. 5 minutos é 5 minutos, não é 4 e 30, entende? Então faça o exercício até o tempo que você pré-determinou Terminar. Se você botou 20 minutos, faça por 20 minutos. Regra 9. Envolva-se com entusiasmo. Faça as coisas com entusiasmo. Se você está dispondo de tempo para fazer algo que você quer muito, faça com entusiasmo. Busque isso com entusiasmo. Como é que a gente faz isso, Luke? Simples. Tenha em mente o porquê você começou a fazer isso. Lembre-se porquê você começou a tocar. Isso é muito importante. Está sempre claro em algum lugar que você possa ler. Você começou a tocar porque você quer se divertir. Tenha os seus objetivos claros na mente. Eu vou ficar falando isso o tempo inteiro. Regra número 10. Sempre pratique tendo em mente o resultado que você deseja alcançar. Agora, falando sobre os objetivos, a gente pode pensar nos objetivos, pensando num quadro, digamos assim, em um objetivo maior. O meu objetivo é ser um grande baterista. Beleza. O meu objetivo é se divertir tocando bateria. Agora você pensa em objetivos menores e metas menores. E começa a pensar em pequenos passos que você tem que dar para conseguir alcançar os teus objetivos. Esse é o caminho, pessoal. Se você consegue montar o caminho que você tem que percorrer para alcançar esses objetivos, a coisa vai funcionar, eu garanto. Regra número 11, prioridades, e isso não tem nada a ver com meritocracia, até porque meritocracia não existe, mas não é o caso aqui. Pessoal, prioridades. Se a gente chega de um dia cansado do trabalho, mas quer ver um filme, é justo? Mas se você quer realmente tocar batera, se você realmente quer, a gente consegue achar formas ou tempos livres para conseguir praticar esse instrumento. Às vezes a gente tem um horário do almoço que a gente pode praticar um pouco, você não precisa passar quatro, cinco horas praticando. Você pode, dependendo, é claro, do seu objetivo, ter um tempo mais reduzido. Mas é importante que você tenha contato com o instrumento de maneira diária. Regra número 12. Corrija erros enquanto estiver tocando. Isso é uma habilidade muito difícil de ser desenvolvida, mas que quando a gente começa a praticar e desenvolver isso com calma, claro, não estou falando de velocidade, estou falando da gente pegar quando a gente está fazendo um determinado exercício e erra, a nossa tendência é o quê? Parar e começar de novo. E em certos momentos a gente realmente tem que fazer isso. Porém, tente corrigir o erro enquanto você estiver tocando. Confie em mim. Isso é uma plantinha que você vai colher que vai fazer toda a diferença no seu play. Regra número 13. Vá além, quebre barreiras. Quando você tiver um exercício que realmente está muito difícil de ser executado, pega e simplesmente continua. Às vezes, cara, a gente está muito perto de conseguir o nosso objetivo e a gente para quando a gente está realmente quase conseguindo executar o exercício. Quase conseguindo tocar o groove, e tudo que a gente precisava era insistir um pouco mais. Claro, a gente também tem que ter um pouquinho de conhecimento sobre nós e saber quando esse momento realmente é um momento que a gente deve continuar. Mas entre parar um exercício ou continuar, continue. Regra número 14, e a última e uma das mais importantes regras da nossa aula: seja o seu pior crítico. Você tem que ser o seu pior crítico. Você tem que pegar e analisar o seu play, a maneira como você toca, do ponto de vista de alguém que está te olhando como se fosse um cara mais profissional do mundo. Quais são os seus pontos fracos? Se você consegue pegar e delimitar ali e ver quais são os pontos que você tem que melhorar, isso vai fazer muita, mas muita diferença em, nos objetivos que você vai estar tá ali desenhados. Eu quero me divertir tocando. Tá, para eu me divertir tocando, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que aprender o um exercício de tal, eu tenho que fazer isso, tenho que estudar isso, tenho que estudar aquilo outro. E se você pega e não consegue visualizar quais são os pontos que você tem que melhorar, é uma coisa que realmente é muito complicada. E claro, se você puder ter o acompanhamento de, de alguém, de um profissional, de um professor, é muito bom, porque ele vai com certeza te auxiliar nesse ponto, que é os pontos que você tem que melhorar. É isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Essa foi a nossa primeira aula. Não deixe de se inscrever aqui no canal e de ativar o sininho para não perder nenhum conteúdo desse curso completo que vai estar disponível para vocês até o final desse ano. É isso aí, aguardo você semana que vem. Pode crer!